Bom, vou fazer um testezinho da fumaça. Tá aí, ó. Puxando que é uma beleza. E olha que nem vi a chamei lá em cima ainda, hein? Está puxando muito bem. Fumaça zero. Puxando muito bem. Terminei a coifa, bastante degrauzinhos. Dá um trabalho danado. Tá aí, registro. E tá quase pronto.